Vamos lá, quem sabe o gol do Tigre. Bola na área, vai meter o Coca! Gol do Ipatinga! Chama o Matias que ele resolve, Israel! Ali o Luiz Henrique recebeu, Pedrinho invadiu a grande área, carregou no fundo, tentou um chute, apareceu a marcação para interceptar a jogada. O gigante o Matias, hein? O Caio lá na frente, marcado por ali pelo Matias. Em cima dele, Matias.